E aí, rapaziada, fazendo um teste aqui da velhinha nova, nova pra mim, né? Da UP Trango XC3. Tá subindo gostosinho nas térmicas e vamos ver, né? Vamos ver como vai ser aí no decorrer aí do voo aí. Valeu, até mais, rapaziada. Fui! Térmica tá cavalo doido, hein? Ponto 5, 5.0, 5.5, tá gostosinho. Aí tem o dengue. Aí ali tá dedinho, moi e PQD. Chegando em Japeri agora. Olha o curtir aí, ó. Dá um tchau aí, curtir. Aê, moleque. Glória a Deus. É isso aí, meu irmão. Dia abençoado. Uhul. Pelinha boa aí, ó. O que aí, ó? Trango XC3. Valeu. Passando aqui de Japeri agora. A rampa de Japeri tá ali atrás. Estamos chegando aqui na Serra das Araras. E vamos ver até onde que dá. Até onde Deus permitir e a condição aí é bom. Você que ainda não é inscrito no meu canal, se inscreve lá, clica lá no inscrever-se. Wellington Deng, valeu, até a próxima. Maior sanhaço, maior sanhaço. Vamos ter fé. Vamos ter fé que vai brotar alguma coisa aqui na frente. Porque os que confiam no Senhor. Vamos ver o que eles vão fazer.